E aí, turminha, voltando aqui com o detonado de Cyberfilter 3 do PS1. Não esqueça de checar a playlist do canal onde está os detonados do canal. Perdeu algum episódio? Volta lá e assiste lá. Não deixe escapar nenhum capítulo que tá muito bacana aí. Vou pedir a vocês, deixem aquele like agora no início do vídeo. E depois, no final, comentem. Vamos junto. Até o final desse jogão aí. ¿Hemos llegado demasiado tarde? Tal vez. El ARM ha robado varios camiones que transportaban la carga clasificada. Equipo, tenemos que darnos prisa. Nuestros objetivos son los camiones robados por el ARM. Destruidlos con C4. Dividámonos. Recuerda a tus hombres que no disparen al gallardo ya. De acuerdo. Esos camiones están fuertemente blindados. Hay que colocar el explosivo en un punto débil encima del vehículo. Recordad que ningún camión debe abandonar este muelle. Mulher falou que os caminhões estão muito blindados, tem que colocar explosivos na parte de cima do veículo. Nenhum caminhão deve sair desse. Caraca, o cara tá blindado, mano. Maluco, os caras tão. Mano, esse cara. Tava ali não, velho. Olha lá. Nossa, os caras tão difícil, mano. Os caras não tava ali não. Não me leve a mal, velho. Não me leve a mal. Porra, minha vida, me deu susto. Tem alguma coisa aqui? Não, não tem nada. Agora que eu tô de colete, hein? Eu sempre dou uma olhadinha em volta do cenário pra ver se tem algum item. Algum item maneiro. Hay un camión delante, pero este camino es un cuello de botella para esa torre de francotiradores. Yo te cubriré mientras tú corres hacia el camión. Va a me cubrir entre hasta llegar al camión. Ay, mané, me cobre ahí, tío. Buen trabajo. Yo sin munición. Ya está sin munición. Explosão meio bacana, hein? Quase que eu me matei, velho. Filha da mãe, mano. Tá me acertando, cara. Estamos atrapados. Busca a maneira de sair. Estamos presos. Vamos buscar a maneira de sair. Nossa. Um granado de cara, mano. Caramba, velho. Trancada a gente. Ah, tá. Os caras trancaram a gente, tão jogando. Sai daí, merda. Dessa vez não deu, não. Tacando granada aqui dentro, mano. Essa é a viadagem do bagulho. Que são, ó. Tentando arrumar um. Ah, que mentira, velho. Como assim? O cara tá largando granada, vi. Sobe aí. Nossa, tá chovendo granada aqui dentro, velho.
Excelente idea, Logan. Tengo que preparar mi otro pelotón. Ocúpate del camión situado al oeste. Se encarregue do caminhão situado ao oeste. Ok. Caraca, meu irmão. Que é isso, velho? Pô, os caras estão tudo blindados, meu brother. Tá em cima. Olha o cara aqui, ó. Ô, merda! Mano, o cara apareceu aqui também, mano. De novo. Ah, mano, o que que tá vendo com esse jogo, mano? Os caras tão dropando no mesmo lugar, vi. Pô, os caras tão dropando no mesmo lugar, velho. Chega a ser sacanagem isso. O cara vai dropar aqui, ó. Mano, cadê o cara agora? Agora vai vir ninguém, só porque eu falei. Ué, cadê os caras? Ah, tô descendo um muro ali, ó. Tão dropando, não, esses otários. Esse cara tá onde, mano? É muito vagabundo, velho. Desceu, te viu, babaca. Que isso, irmão? Que é isso, cara? O cara cruzou comigo, eu descarreguei o pente nele. Olha o sangue que ele me deixou, mano. Ai, joguinho. Você tá lalau, hein? Vou te falar, hein? Os caras não param. Pior que esse cara tem colete, mano. A merda é essa. Até você tirar o colete dele. Ah, tá em cima, babaca. Tá bom. Que isso, meu irmão? Pô, acho que não dá pra você trocar com os caras. Tem que passar logo voado, logo e... Que isso, meu irmão? Puta merda. Vou te falar, hein, mano. Cai daí, o cuzão, logo. Sai de perto, mano. Porra, tá de sacanagem, velho. Caramba! Señor, Powers me ha pedido que lo escolte a su posición. Tenga cuidado, hay fuerte actividad de francotiradores en este sector. Francotiradores ferrou, sniper. Só tava faltando isso agora. Vou voltar pra pegar aquela sniper lá, mano. Não vai mal, não. Vai ser.
Mano, tá chovendo vagabundo, velho. Trocando aí, viu? Deixa eu trocando aí que eu vou pra lá. Pô, carta de colete anti-bate. Colete, velho? Carta de colete, mano. Como assim? Mi 15? Que arma é essa? Que isso, fi? É essa que eu tô pensando mesmo? Que isso? Vou fazer um estrago, hein? Só que eu não vou nem com ela agora. Vou deixar um pouquinho mais pra frente. Eu vou utilizar a munição que a triagem tá usando aí, velho. Cuidado nessas pontas aqui, velho. Que susto, Meg! Logan, este é Jim Russell, meu melhor ferrajero. É um agente do MI6, mas não tem nem ideia de disparar. Ele te ajudará a abrir a caixa forte. Debes cobrirlo, já que não lleva pistola. Ele tá sem pistola, eu tenho que cobrir ele até ele abrir o... Agora eu tenho que usar essa arma aqui agora, pelo jeito. Ferrou. Ah, bosta! Passei dentro do fogo, mano. Como assim, mano? Que é isso, brother? Oh. Puta merda! Mata, desgraçado! Ah, mano, vai se ferrar, brother. Porra, os caras dropam em cima do maluco, brother. Porra, pior que eu tô sem munição aqui, mano. Vou ter que usar essa aqui. Aquela lá vai matar o cara junto, não adianta porra nenhuma. Nossa, desgraçado. Tô tentando cobrir você, tá foda, mano. Nossa, mano, os caras são tão de 12, velho. É sério isso, mano? Vai, filho, demora não, filhão, que a chapa tá quente, filho. A caixa está na oficina de arriba, vamos. Tá fogo, filhão. La clásica Walton de los 50, no hay problema. ¡Ta porra! Mano. Morre, capeta! Porra, tá de sacanagem, velho. O contenido da caixa mantém a raia estes tipos mientras salgo fora. Mano, tá fogo. De 12 é muito ruim, mano. Eu prefiro arma de super velocidade. Caralho. Porra, mano. Tá de sacanagem, mano. Tu tá atirando, os caras não tá recebendo impacto, velho. Como assim? Olha isso, mano. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Porra, tu tá tomando tiro de cara aí no
vai pra outra dimensão, mano. Toma! Ah, mano, o jogo tá muito ladrão, velho. Olha isso, cara. Só aceita se for headshot, mano. Os caras... Nem de 12 colado no peito, eles não estão mais aceitando, velho. Mano, não tem arma nenhuma aqui, um pistolinha mesmo. Tá osso, fi. Tá osso legal, fi. Tá ossada, né? Nem osso, é ossada. Bora. Olha isso, cara. Que isso, mano? Que isso, velho? Porra, muito ladrão esse jogo tá, velho. Ah lá, o cara vem... Vem em cima. Agora que deixou o fuzil pra mim, seu otário. Doido o tirinho, mano. Carrega, não! Na moral, cara. O cara abaixou mesmo, mano. Abaixou, né? Mano, só dá pra matar se for no capacete, cara. Incrível. Três tiros. Deixaram nada pra mim, né? Eles querem que eu vou de pistola. Tá bom, vou de pistola então. Demorou. Quer que eu vou de pistola? Tá bom. Beleza, vou de pistola. Tá vendo? Então tá certo. Então, de pistola. Eu também vou jogar sujo também. Tô querendo jogar de boa, não tô? Tá querendo fazer palhaçada comigo? Então demorou então. Só não reclama. Só não reclama depois. Então depois quando eu maltratar. Tô querendo jogar de boa. Tô querendo roubar, então demorou então. Vamos jogar na covardice, que é isso. Tá bom. Vamos jogar na covarde. Vamos jogar no modo covarde então, show de bola. É isso que vocês querem. É a saída desse galpão aqui, mano. A saída 2, né? Aí. Tentei, mano. Tentei. Ah, não, é pra cá. Vocês viram que eu tentei jogar de boa, senão. Não tava querendo. Zoar com eles, né? Mas o que eles fizeram? Zoaram comigo. Então vou zoar com eles, então. Só isso, só. Tem que ter cuidado pra ter atirador de... Os caras tão dropando de tudo que é lugar, mano. Mano, tá chovendo canivete nessa fase. Eu vim daqui, não foi? Esse caminhãozinho vai ver. Boa, caraca! Sai de perto. Prova de bala. Boom! Spider, finalmente uma arma boa, né, mano? Tá municiada? Pô, tá com 100 bala, é ela mesmo que eu vou usar. É ela mesmo. O cara tá lá embaixo, tô com algum sniper aqui. Sem sniper, olha o que apareceu aqui, mano. Chora. Ah, não teve choro. Sai! É muita bala em cima, vi.
O cara voltou. E aí, o que que tu arrumou lá, velho? Se liga na minha não, filhão. É, troca aí, só lamento pra você. O que tem aqui? Opa, opa, volta, volta. Tem alguém ali. Ô, mano, olha pra frente. Olha outro caminhão aí. Não, viu? Só lamento. Estão lá tirando contra o caminhão. Né? Isso aí. Mano, essa fasezinha aqui, cara, na boa, ela deu o que falar, velho. Deu o que falar. Galera, eu vou fechando por aqui. Não esquece de deixar o like e acompanhar toda a série aí, beleza? Tô detonado. Lembrando que já tá o Dark Mirror zerado, né? Estamos zerando 3 depois. Vamos zerar todos. Tá bom, beleza? Forte abraço a todos. Até o próximo vídeo. Lembrando que todos os treinados do canal estão na playlist. Por que eu estou repetindo? Porque tem sempre novos inscritos. De repente eles não sabem, né? Então, forte abraço a todos aí. Não esqueça de dar aquele like. Fui!